Nós viemos conhecer a região das Montanhas Harz, na parte central da Alemanha. E para isso escolhemos como cidade base aqui onde nós estamos agora, cidade de Wernigerode, que oferece uma boa estrutura tanto de hospedagem quanto de opções de alimentação e, claro, várias atrações turísticas também nessa cidade e bem próximos daqui. Então vem conhecer com a gente a região das Montanhas Harz. E para fazer esse passeio, nós planejamos 4 dias. Nós estamos hospedados aqui na cidade de Wernigerode, como o Rô falou, hospedados num lugar chamado Autora Hotel. Ele fica bem pertinho da estação central e dali a gente consegue pegar o transporte público para as outras cidades, tanto o trem quanto o ônibus. Aqui onde nós estamos agora é a praça central da cidade de Wernigerode. Inclusive, atrás de mim aqui é a prefeitura, uma construção, um padrão arquitetônico bem lindo, assim como toda a cidade. Então a gente vai dar um rolê pela região, mostrar para vocês tanto a cidade de Wernigerode quanto outras atrações aqui que são bem interessantes e famosas. Nós viemos para cá na época do inverno, como talvez você possa perceber nas imagens aí, muitas vezes tem trechos com gelo, com neve, mas a região tem atrações para todas as épocas do ano. Nós viemos conhecer o que tem aqui, as belezas no inverno, mas pretendemos já voltar em outras épocas também. A cidade de Wernigerode, como outras cidades da região, tem como característica uma grande quantidade de casas construídas no estilo enxaimel. Tá filmando isso, né? Tô filmando isso. Vou deixar registrado. Vou mostrar pra ela daqui a alguns anos. Não, e mostrar que ela tem xixi no asfalto. Que ela consegue. A região de Harz é a mais extensa e elevada cadeia montanhosa do norte da Alemanha. Seu grande destaque fica por conta de um dos mais conhecidos parques nacionais do país, o Parque Nacional Harz. No parque, fica a lendária montanha Brocken, que é o cume mais elevado do centro-norte da Alemanha. A cidade de Wernigerode é uma das várias opções de cidade base para se conhecer o parque e toda a região de Harz. Em Wernigerode, a principal atração para viajantes é o Castelo de Wernigerode, que se destaca no topo de uma das colinas da cidade. Dá pra ir andando até o castelo, são aproximadamente 2 km, mas a gente vai pegar esse trenzinho aqui, charmoso. Aqui tem que tomar cuidado, tá tudo escorregadinho. E é exclusivo, tá só a gente aqui no trem. Só a gente, acho que todo mundo foi andando. Mas é que na verdade existe um motivo, nós estamos aqui na região de Harz durante uma greve da Deutsche Bahn. É bem no meio da greve. A greve começou ontem e vai até um dia antes da gente ir embora. Então a gente pegou esse... Tomara que a greve não se estenda, né? Tomara que ela não se estenda. Mas a gente entende que, somado ao inverno, a greve da Deutsche Bahn, o número de turistas aqui na região, que costuma ser muito alto, agora está muito baixo. Acho que talvez isso, né, explique essa exclusividade aqui do trenzinho. Eu acho. Porque também é um destino de inverno, né? Também é, claro, também é. Mas acho que a greve da Deutsche Bahn deve ter colaborado mais. O percurso no trenzinho dura entre 15 e 20 minutos. Existe um áudio-guia que vai explicando sobre a região e algumas atrações, mas é em alemão. E logo desembarcamos na entrada da área do castelo. A gente acabou de sair da visita ao castelo e lá dentro não pode fotografar, não pode filmar, então obedecemos, claro, as regras. E aí a gente vai compartilhar aqui as nossas impressões enquanto estão frescas na nossa memória. Primeiro as damas, claro, então vou deixar a Camila falar o que ela achou.
Nossa, você me colocou numa saia curta, né? Eu não estava preparada para isso. É claro que me colocou na fogueira. Bom, são muitos detalhes, né? É bem bonita, assim, a arquitetura. E você vê que tem muita coisa construída em cima uma da outra. Então, é bem interessante. Mas lá, a comunicação visual é tudo em alemão. Não tem nada em inglês. Eu achei bem bonito, assim, bem interessante. É, bom, eu concordo bastante com a K. Eu vou dizer o seguinte. O castelo, ele é relativamente recente. E o que a gente visitou, ele é da década final do século XIX, mas ele foi reconstruído com base no historicismo. Então, pesquisas foram feitas para remeter a épocas medievais. E, na minha opinião, eles conseguiram. O castelo, ele é uma visita interessante se você gosta de história mais ainda. Eu acho que um ponto interessante também é a parte externa do castelo, ou seja, que dá para você visitar, inclusive, sem pagar o ingresso. É, a parte externa é bem legal, muito porque bonito, dá para você ter uma visão panorâmica da região. Então, agora que tá tudo branquinho, cheio de neve, aí ficou super bonitinho, charmoso. E ali a gente tirou umas fotos e ficou bem bacana. Então, de fato, ele é uma atração que vale a pena e vale mais a pena ainda se você gosta de história. Gosta dessa parte arquitetônica de castelos, de fato, é uma visita que enriquece. Estando hospedado aqui em Wernigerode, né, acaba que é meio que uma atração obrigatória, né? Essa atração e a atração que a gente vai fazer amanhã, que depois a gente compartilha com vocês. É isso aí. E nós estamos agora prestes a embarcar no que é o principal, para muitos, né, o principal passeio aqui na região das Montanhas Harz, que é o passeio do trem a vapor que leva até o topo das Montanhas Harz, que é o chamado Brocken ou Brocken. Nós estamos aqui na estação de Wernigerode, que é uma das estações possíveis se pegar o trem. Na verdade, esse é o principal trecho, né, o mais utilizado, principalmente por visitantes que vêm aqui para a região. Então pega-se o trem aqui, na estação de Wernigerode, e ele faz algumas paradas até chegar ao topo, lá em Brocken. Você tanto pode comprar apenas um trecho, só a ida ou só a volta, ou ida e volta. Ué, mas se eu comprar só um trecho, como é que eu volto? Bom, é muito comum alguns visitantes fazerem um dos trechos caminhando, fazendo uma trilha, que é o que nós vamos fazer. Você pode escolher ir de trem e descer caminhando ou ao contrário. Nós escolhemos subir de trem e nós vamos descer caminhando. Agora, em janeiro de 2024, um trecho, seja só de ida ou só de volta, sai por 35 euros. Se você pegar os dois trechos, ida e volta, sai por 53 euros. Como nós temos o Harz Card, que é aquele cartão que dá acesso a várias atrações na região, esse cartão tem duas opções, de 48 horas e de 4 dias. Nós compramos o de 4 dias e ele dá direito a um trecho no trem a vapor. Então nós vamos utilizar esse trecho que nós temos direito para subir até o Brocken e depois vamos fazer ali uma trilha para voltar. Nós vamos fazer uma trilha até uma estação que passa um dos ônibus interligando aqui a região e aí nós voltamos para o nosso hotel de ônibus. Então vamos acompanhar com a gente aí o nosso passeio no trem a vapor de Harz. Aqui a Alemanha é um país muito pet friendly, então muitos lugares, restaurantes, várias atrações permitem que você possa levar o seu cachorro junto e nós obviamente estamos levando a Oália. Mas não se esqueça que se você for trazer o seu pet para fazer o passeio de trem, você precisa comprar um ingresso para ele. Ele custa um valor bem abaixo de um ingresso normal, mas é necessário você ter o ticket do pet. Quanto custa o ticket do pet? Janeiro de 2024 custou 11 euros. Sendo que o nosso custaria 35.
foi essa maquinona aqui que puxou a gente aqui, essa locomotiva. E agora tá descansando aí, que ela trabalhou. E aí chegamos aqui no topo da montanha Brocken. Basicamente aqui no topo tem um hotel, essa estrutura atrás de mim aqui é um hotel, tem antenas de telecomunicações. Na minha frente aqui existe um centro de estudos meteorológicos, claro, né? Aqui meteorologia, o clima é muito estudado e tem também um museu que mostra toda a parte da vegetação, do clima da região e conta um pouco da história do lugar também. Uma vez aqui em cima no topo do Brocken, você tem uma série de trilhas que é possível ser feita. Na verdade, você tanto pode vir já aqui andando, né? Mas pode passear, pode aqui contemplar a paisagem, tirar várias fotos. Tem um restaurante, café. É claro que aqui agora no inverno as trilhas ficam bem mais restritas, o restaurante tem um horário mais restrito também, mas a vista aqui, a experiência de subir de trem ou descer com ele é sensacional. Depois de curtir o topo do Brocken, começamos nossa trilha para descer a montanha. A paisagem tá bonita? Chegamos numa estrada de terra. De terra? De asfalto essa, né? Cuidado aí que é gelo, hein? É gelo, hein? Emoção agora aí, essa parte? É, como a gente não tem tração nas quatro patas igual ao Alha, esse é um ponto muito perigoso, porque tá tudo congelado aqui. Não é pra dar risada se eu cair. Deixa não, eu deixa um ligado, qualquer daqui. Coisa dá feio ar. Não, tô tirando um cabelo da Alha. É. O Alha, não. Vamos lá, vai. É, tá bem escorregadinho. O que tá dizendo na placa aí, amor? É, tá falando sobre o Parque Nacional, tá falando sobre as coisas que podem e que não podem ser feitas. E tá nevando. E tá nevando, isso é lindo. Tá super nevando agora, então, que a gente chegou. Foi uma trilhinha relativamente tranquila, 5 quilômetros? 5 quilômetros, né? É, 5 quilômetros e aí agora a gente chegou na cidade de Shirk. Mais importante agora é ter um lugar aberto para tomar uma cerveja, né? Bora. Aí depois a gente vai pegar um ônibus para descer o restante. Vamos lá então. Bora. E depois de tomar a cerveja e pegar o ônibus de volta, chegamos cansados no hotel e dormimos. No dia seguinte, saímos para passear por Wernigerod e fomos conhecer o Parque Natural da cidade, que mostra alguns animais silvestres da região. Patinação no gelo? Aí sim. A entrada aqui custa 1 euro por pessoa. Um moedinha de 2, eu já pago a entrada minha e da cá. E é pagamento voluntário, não tem aqui uma pessoa, não tem uma cancela cobrando. Tem que vir aqui, faz a sua parte. E ali o que é? Ali é o banheirinho. O banheirinho. Vamos ver quanto custa o banheirinho. O banheirinho deve ser 5 euros. Para entrar você paga 1, o banheiro é 5. Ei. Um também.
Um também. Mas aqui aceita cartão. Ai, sério? Aqui, ó. Até com tap. Nossa, que legal. Aí, ó. Aceita cartão. Aí eu vi benefício. É. Eu quero ir. Atualmente, pagamento com cartão não é possível, como está aqui nessa plaquinha. Então eu vou abrir aqui com 1 euro. Vou me arriscar a passar vergonha aqui nesse vídeo para falar o nome desse animal aqui que a gente viu, que tem esses chifres grandes, tortos para trás. Em alemão, ele é Muffelwild. Se você fala alemão, aí você coloca no comentário aí se eu passei muita vergonha agora. Para quem nos conhece, sabe que somos amantes de cerveja, né? Então aqui na cidade de Wernigerode tem uma cervejaria que é daqui, que ela se chama Hasseröder, né? Cervejaria Hasseröder. Esse recinto, ele é mantido, foi patrocinado por essa cervejaria. E por quê? Porque aqui é o recinto de uma perdiz, que é justamente o símbolo da cervejaria, né? Então ali mostra a plaquinha de uma perdiz. Ali na frente também tem uma ave, eu tenho quase certeza que também tem a ver. E a gente não viu a perdiz ainda, mas eu queria falar que quando você estiver aqui tem que tomar cerveja. Falando em cerveja, vamos ver se tem aqui nesse restaurante alguma coisa pra gente. Aqui é comum, acho que até por conta do frio, os ambientes permitirem pet dentro, não só fora. Então, isso é muito bom, porque em vários lugares agora as partes externas estão fechadas, porque tá tudo coberto de neve, mas nem por isso a gente precisa deixar de sair com a Wally. A gente consegue passear com ela, entrar nos ambientes. Então, acho que já é a terceira ou quarta vez que a gente tá entrando com ela num ambiente fechado. E é uma vantagem para quem tá viajando com pet. O que você tem a dizer? Que eu tô super surpreso agora, um bônus, que a gente tá aqui vendo os animais, tá linda, paisagem maravilhosa, de repente a gente se depara com duas sequoias, que são árvores que até onde eu sei são naturais da Califórnia, dos Estados Unidos, pelo menos da costa oeste dos Estados Unidos. E aí, duas árvores enormes, gigantescas, com todas as folhas, ou seja, mesmo no inverno aqui, super austero, assim, não perdeu as folhas, já chama atenção pelas cores, tem um tronco meio vermelhado, e aí a copa toda esverdeada, me chamou a atenção, aí tem a placa aqui, a Cavil Sequoias. Nossa, um ótimo bônus. Rogério fazendo um book da sequoia. Com uma experiência gastronômica aqui em Wernigerode, nós viemos em um restaurante bem conhecido, bem típico também. Ele, em português, seria literalmente a casa da batata, Kartoffelhaus. E, claro, o cardápio, ele é cheio de opções com batata. Mas também tem alguns pratos que misturam batatas com diferentes formas de preparo, seja de outras partes do mundo ou com alguns ingredientes típicos da região de Harz. E além do cardápio, também bem interessante, a casa é muito bonita, muito bem decorada, muito aconchegante, super convidativa, claro, para depois de um dia de caminhadas, de passeios e trilhas, terminar o dia aqui com uma taça de vinho e um prato típico da região. Saúde! E nós já estamos aqui na estação de trem de Wernigerode para voltar para nossa casa em Stuttgart. E assim encerramos também esse vídeo. Se você gostou, deixa um like, não custa nada e nos ajuda bastante. Se se interessou pelo nosso conteúdo também, considere se inscrever em nosso canal. Até o próximo vídeo. Tchau!